sociedade não compreenda. Por isso a gente vai muito além de trabalhar repressivamente. A gente trabalha preventivamente. Nós trabalhamos com projetos sociais. A Band Luz tem vários projetos sociais. E é muito bom, é gratificante saber que boa família do senhor agradece a nós por estarmos aqui nesse momento. Então é uma dádiva de Deus, né? Nós estamos agradecendo pela vida dele, né? Que ele tenha muitos anos de vida, muita paz, saúde e felicidades. Quando eu passo no setor dele, é até emocionante, cara. Eu toco a sirene, ele fica todo eufórico, né? E vibra, e toca até uma sireninha que ele tem no carrinho, um barulhinho, pai, fica todo alegre. Aí nós presenteamos ele com a boina, essa semana, eu com o Cabo Gonçalves, ele não tira da cabeça, fica todo eufórico mesmo. Eu quero só agradecer a Deus, abençoar a família de vocês, o Gustavo, a oportunidade que você deu, Gilson, Charlene, e a senhora também, a avó, para a gente poder estar aqui alegrando ele nesse dia, nessa tarde de quinta-feira. Eu não me esforço, estou de foco, mas vim aqui, é um prazer para mim. E quero agradecer a Deus pela vida dele e de todos nós que estamos aqui. Como todos nós não somos perfeitos, cada um com as suas imperfeições, né? Então você pode ter certeza que o Gustavo, ele é um policial militar. Em todas as situações que ele viveu até hoje, né? E se Deus quiser, vai viver por muito mais tempo. Mas a gente considera ele, a partir dessa data que a gente conheceu ele, como um policial militar. E assim como nós ingressamos, hoje ele ingressa aí na corporação e, se Deus quiser, aí vai continuar por muito tempo. Então fica o convite para ele conhecer a nossa sede, conhecer o nosso comandante e ver o que é a nossa Polícia Militar lá no 12º Batalhão, né? E passa um dia com a gente lá também. Tá joia, viu, Gustavo? Qual que é a importância de um gesto como esse? Olha, primeiramente, esse gesto não tem como descrever. A emoção realmente toma conta da gente, através de sermos policiais, sobre os seres humanos, que temos compaixão com o próximo, como bem disse o Tenente Márcio. Nosso trabalho não é só serviço de rua para sair, reprimir, prender, mas também nós temos o outro lado, o lado social, o lado como humano. Então esse é um momento muito importante na vida do Gustavo, como acabamos de ver, a família também se emocionou. Para nós é um orgulho. Como a Sargento Bruna disse, né, a partir de hoje ele é um policial militar. Ele está nos nossos corações. Podemos considerar ele também um dos nossos irmãos. A alegria dele é quando passa a viatura e toca a sirene para ele. Aí a maior alegria dele. Para ele pode vir embora que já ganhou o dia já quando isso acontece. Essa é a primeira vez que a Polícia Militar faz essa surpresa para ele? Sim, é a primeira vez. E ficou muito feliz, né? Pode ver aí no rosto dele que ele está muito feliz com essa visita, com essa surpresa, né? Sargento Zé Maria aí colaborou para que isso acontecesse. O que que isso representa, na sua opinião, para ele que tem um problema, né, que tem dificuldade, mas mesmo assim não deixa de ser feliz, que a gente viu que ele é um garoto sorridente, né? Todas, apesar de todas as lutas que ele enfrenta no dia a dia, que vocês enfrentam, qual que é a lição de vida que você deixa, o recado que você deixa para as pessoas que às vezes estão reclamando no dia a dia, do desemprego, seja lá qual for a situação? Sim, ele, igual você mesmo disse, ele para nós, ele não é limitado, para nós ele é feliz, né? Apesar de todas as algumas dificuldades que ele tem, ele é um garoto feliz, nunca, não tem uma vez que você encontra com ele que ele está triste, que ele está chorando. Então, para nós, ele é sempre um exemplo de vida. A gente tem ele e toda a nossa família tem ele como um exemplo de vida, tem ele como um esteio, do esteio nosso da família é ele. Ele colabora para que a gente possa buscar, correr atrás e conseguir todas as conquistas que a gente tem conquistado. Quantos anos ele comemora hoje? 19 anos. 19 anos. 19 anos. Parabéns. Obrigado.